Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Queda de energia. Está de noite. A Peppa e o George estão na sala dançando a música favorita deles. O papai está no corredor passando o aspirador no tapete. E a mamãe está no seu escritório fazendo um trabalho importante no computador. Oh! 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 Mamãe, papai! De repente ficou tudo escuro e a música parou de tocar. E o aspirador não funciona. O meu computador também desligou. A mamãe está tentando acender a luz, mas ela não consegue. Deve ser uma queda de energia. O que é queda de energia? Queda de energia é quando falta eletricidade. E o que é eletricidade? Eletricidade é o que faz tudo na nossa casa funcionar. E a eletricidade vai voltar, papai? Vai, mas por enquanto precisamos de uma lanterna. Eu acho que eu vi uma guardada no porão. Está bem, eu vou lá pegar. Você vai ficar bem, papai? Vou ficar bem. Eu enxergo muito bem no escuro. Quem colocou isso aqui? Papai, você está bem? Sim, só está um pouco escuro aqui embaixo. Ah, acabei de lembrar. Acho que a lanterna está na cozinha. Aham. A mamãe encontrou a lanterna. Posso segurar a lanterna, mamãe? Claro. George, olha pra mim. A Peppa está fazendo uma careta. Tudo bem, George. É só a Peppa. Oh, é melhor dizer ao papai que achamos a lanterna. O papai ainda está no porão procurando a lanterna. Tenho certeza de que ela está por aqui. Papai, achamos a lanterna. Por sorte, a lanterna já estava na cozinha. Foi sorte mesmo. Agora, só precisamos esperar a eletricidade voltar. E quanto tempo vai demorar, exatamente? Eu diria exatamente muito tempo. Mas o George e eu queremos dançar de novo. Já sei o que podemos fazer. Podemos assistir televisão. Ela não funciona. A TV também precisa de eletricidade. Ela precisa? Claro. Então, o que nós vamos fazer? Antigamente, quando ainda não existia televisão, as crianças inventavam suas brincadeiras. Já sei! Preciso de uma caixa de papelão. O que a Peppa está fazendo? Mamãe, faz um buraco nessa caixa de papelão pra mim. Mas pra quê? Você vai ver. A mamãe está fazendo um buraco na caixa de papelão. Prontinho, Peppa. Obrigada. Agora vocês têm que se sentar aí, no sofá. E o George, você tem que apontar a lanterna na minha direção. Bem-vindos ao jornal da Peppa Pig, apresentado por Peppa Pig. A Peppa fez a sua própria televisão. Hoje, o mundo todo parou de trabalhar quando teve uma queda de energia. E faltou toda a eletricidade. Muito bem, Peppa. O papai disse que a eletricidade só vai voltar daqui a muito, muito tempo. A eletricidade voltou. Viva! Não! Ainda não acabei. Apaga a luz, por favor. Está bem, Peppa. Ótimo. Tenho uma notícia muito importante para dar. O presidente acabou de dizer que achou mais eletricidade e disse que todo mundo pode voltar a ficar feliz. Muito bem, Peppa. Viva! Vamos dançar! A Peppa até que gostou da queda de energia, mas ela está feliz que a luz tenha voltado. Jogando bola. A Peppa e o George vão brincar no jardim com a bola deles.
O George joga a bola o mais alto que pode. E ele pega a bola. Também sei fazer isso. A Peppa não pegou a bola. Que brincadeira boba. Aqui está a melhor amiga da Peppa, a Suzy. A Suzy tem duas raquetes de tênis. Olá, Peppa. Olá, Suzy. Que tal a gente jogar tênis? Sim, parece divertido. Pega, Suzy. Opa! A Suzy não pegou a bola. Oh. A Peppa não pegou a bola. A Peppa e a Suzy gostam de jogar tênis. Mas o George se sente deixado de lado. Oh, desculpa, George. Mas você não pode jogar tênis. Nós só temos duas raquetes. Já sei! O George pode ser o boleiro. Sim. É um trabalho muito importante. O George vai ser o boleiro. Ele tem que ir buscar a bola quando ela vai para longe. Pega, Suzy. Opa! Errei! Boleiro! Obrigada, boleiro. Oh! Boleiro! Obrigada, boleiro. Boleiro! Ah, puxa, o George não gostou deste jogo. Aqui estão o Danny, o Pedro, a Candy, a Rebeca e o Richard. Olá, pessoal! Olá! Estamos jogando tênis. Podemos jogar também? Mas só tem duas raquetes. Oh. Vamos jogar outra coisa. Vamos jogar futebol. Sim, futebol! Meninas contra meninos. Cada time precisa de um goleiro. Eu! O Pedro e a Rebeca vão ser os goleiros. Nossa vez. Gol! O Richard marcou um gol. Os meninos estão ganhando. Isso não é justo. Nós não estávamos prontas. Ei, está roubando. Não pode segurar a bola. Posso sim. Eu sou a goleira. Vai, Rebeca, vai! Gol! Viva! Esse gol não valeu. Valeu sim. Não valeu não. Valeu sim. Mas que barulheira. Papai, os meninos estão roubando. Não, as meninas estão roubando. Eu acho que vocês precisam de um juiz. O que é um juiz? É quem vê se estão jogando conforme as regras. Eu quero ser o juiz! Parem, parem! Eu vou ser o juiz. O primeiro time a marcar um gol vence o jogo. Viva! Cadê a bola? Vai, marca um gol! Não deixa! Gol! O Richard acabou de marcar um gol. Viva! Os meninos ganharam. Futebol é um jogo muito bobo. Esperem um pouco. Os meninos marcaram no gol deles. Quer dizer que as meninas venceram. É sério? Viva! Futebol é um jogo ótimo. Estrelas. Está quase na hora de ir dormir. A mamãe, o papai e a Peppa estão tomando leite quente. George, por que você está vestido de astronauta? Devia estar vestindo pijama. O George adora tudo que tem a ver com o espaço. George, tira o seu capacete para tomar o leite.
Hora de dormir, porquinhos. À noite, o George gosta de ouvir o seu móvel espacial. Espaço de novo, não. É muito chato. O espaço não é chato. Ele é cheio de estrelas. Eu não estou vendo nada, papai. Está escuro demais. É muito mais fácil ver as estrelas lá fora. Podemos ir lá fora agora? Peppa, você já está de pijama. Talvez, se vocês colocarem os seus casacos, possamos ir lá fora. Só desta vez. Viva! Papai, por que você está deitado no chão? É a melhor maneira de ver as estrelas. Olhem as estrelinhas. Imaginem que estão juntando os pontos. Aquela constelação é a Ursa Maior. Sim, e as duas estrelas da extremidade apontam para a Estrela Polar. Uau! Estrela Polar, Estrela Polar, você está perto, longe está, e de carro chegaremos lá. Não, Peppa. As estrelas estão muito longe daqui. Elas estão mais longe do que a praia? Ah, sim. Mas parecem muito mais próximas pelo telescópio. Papai, nós temos um telescópio? Não, mas o vovô tem um ótimo telescópio na casa dele. Nós podemos ir para casa do vovô agora? Mas está muito tarde. Papai, talvez possamos ir só dessa vez. Viva! É a primeira vez que a Peppa e o George saem de carro à noite. Olhem, estamos seguindo a Estrela Polar. Estrela polar, com seu brilho cintilante, mostre se ainda estamos distante. A Peppa e o George chegaram à casa da vovó e do vovô. Puxa vida, tomara que a vovó e o vovô ainda não estejam dormindo. O que é que vocês estão fazendo aqui a esta hora? Queremos ver as estrelas. Sabe, a Peppa e o George queriam usar o seu telescópio. Ah, sim, está muito bem. Vamos todos lá para cima. Aqui está a velha Bess. Uau! O passatempo do vovô é olhar as estrelas. Então, quem é que vai ser o primeiro a olhar? Eu! A Estrela Polar. Nós, marinheiros, usamos ela para chegar em casa. O papai usou ela para chegar até aqui. Vovô, tem mais coisas no céu? Tem, sim. Este é um planeta chamado Saturno. Uau! Que lindos anéis são aqueles. Eles são feitos de rocha e gelo. Em Saturno faz muito, muito frio. Poderíamos fazer um boneco de neve, George. Depressa, olha! É uma estrela cadente. Você tem que fazer um pedido. Eu quero que quando George tiver idade para ter seu foguete, ele me leve para o espaço. O aniversário do Papai Pig. Hoje é aniversário do Papai Pig. O papai tem que ir trabalhar. Papai, queria que não tivesse que ir trabalhar no seu aniversário. Eu também. Mas vou voltar para casa assim que puder. Até mais tarde. Até mais tarde. Enquanto o papai está no trabalho, podemos arrumar as surpresas para o aniversário dele. Primeiro, vamos fazer o bolo de aniversário. Começamos com a manteiga, o açúcar e a farinha. Depois, colocamos um ovo. E o mais importante, os pedaços de chocolate. A mamãe está fazendo um bolo de chocolate. O papai adora bolo de chocolate. Eu mexo um pouco. Mamãe, posso mexer? Sim, Peppa. A Peppa adora mexer a massa do bolo. O George também quer tentar. Está bem, George. Agora chega de mexer.
Pronto, o bolo de chocolate do papai. Viva! Agora, só temos que assar ele no forno. Mamãe, posso lamber a colher? Sim, você pode lamber a colher e o George a tigela. Oba! A Peppa e o George adoram massa de bolo de chocolate. Coitado do papai, não está se divertindo. Mamãe, posso ligar pro papai no trabalho para dizer feliz aniversário? É uma ótima ideia. Este é o escritório onde o papai trabalha. Alô, aqui fala o senhor Coelho. Posso falar com o papai Pig, por favor? Telefone para você, papai Pig. Parece importante, hein? Alô, aqui fala o papai Pig. Feliz aniversário, papai! Feliz aniversário! Obrigado, Peppa. Não chegue em casa tarde, papai. Tchauzinho. Tchauzinho. Feliz aniversário, papai Pig! Obrigado. Só tem mais uma coisa para fazermos antes do papai chegar. Sim, a surpresa de aniversário do papai. George, não se esqueça que isso é segredo. A Peppa e o George estão levando baldes de água. A mamãe está levando balões. Qual será a surpresa de aniversário do papai? O papai chegou! Vamos, voltem para casa. O papai chegou do trabalho. Feliz aniversário, papai Pig! Muito obrigado, pessoal. Nossa, mas quantas velas! É porque você é muito, muito velho, papai. Você tem que apagar todas as velas de uma vez só. Eu vou tentar. Viva! E aqui está o seu presente, papai. Obrigado. Botas novas, fantástico. Eu vou experimentar. A Peppa, o George e a mamãe estão de botas. O papai está com as botas de aniversário. O papai achou uma poça pequena. Vamos ver se essas botas funcionam. A poça é um pouco pequena para o papai. Eu preciso de uma poça bem grande. Por que não experimenta essa, papai? O que é isso? É a sua surpresa de aniversário especial. O que eles estão aprontando? Uma grande poça de lama. Fantástico! As minhas botas funcionam muito bem. Gostariam de se juntar a mim na minha poça de lama de aniversário? O papai adora ficar pulando em poças de lama. Todos adoram ficar pulando em poças de lama. É o melhor aniversário que eu já tive! A festa do travesseiro. Está de noite. A Peppa vai a uma festa do travesseiro na casa da Zoe. Olá, Zoe! Oi, Peppa! Bem-vinda à festa do travesseiro. Amanhã de manhã eu venho te pegar. Tchauzinho, Peppa. Tchau! A Rebeca, a Suzy e a Emily já chegaram. Olá, pessoal! Olá, Peppa! Eu trouxe Ted. Olá, pessoal! A Zoe tem um macaco. A Emily tem um sapo. Webbit. A Suzy tem uma coruja. E a Rebeca tem uma cenoura. Cenoura, cenoura! O senhor Zebra está assistindo televisão. Agora tá melhor. Eu estava assistindo aquilo. Mas aquele programa estava meio chato, papai. O papai Zebra agora vai dormir. Ele tem que acordar cedo para entregar o correio. Muito bem, mamãe Zebra. Não durmo muito tarde. Boa noite, mamãe. A Peppa e suas amigas vão entrar nos seus sacos de dormir. As irmãzinhas gêmeas da Zoe também querem participar da festa do travesseiro. A festa do travesseiro é só pra menina grande.
Mas elas são tão fofinhas. Elas podem ficar? Tá bom, mas vocês têm que jurar que vão ficar acordadas. Juramos! Uau, um piano! Eu estou tendo aula. Olha, brilha, brilha, estrelinha. Será que eu posso tentar? Deixa! Brilha, brilha, estrelinha. Quero ver você brilhar. Shh! Vocês têm que ficar quietas para o papai zebra poder dormir. Agora voltem para os seus sacos de dormir. Vamos fazer o que agora? Olha só, tem sempre um banquete nas festas do travesseiro e é sempre à meia-noite. Mas o que é um banquete? Nós comemos coisas em segredo. Eu sei onde tem comida, mas não podemos fazer barulho. Oh, Suzy! Peppa! Silêncio! A mamãe zebra acordou. Nós vamos fazer o melhor banquete do mundo. Vamos sim. O que estão fazendo? Vão acordar o papai zebra. Agora, quem sabe contar uma boa história para dormir? Eu! Eu também! Eu começo. Atenção, pessoal. Era uma vez uma linda fadinha. Agora é a sua vez, Peppa. E ela morava na floresta. Era muito linda mesmo. E tinha uma vara de condão. Adorável. É a sua vez, Emily. Diz o que aconteceu depois. Bom, eu não sei o que dizer. Pode dizer qualquer coisa, Emily. É, só não pode ser uma coisa chata. Está bem. Então a fadinha encontrou um monstro grande que fez... Que barulheira é essa? Ah, puxa. O barulho acordou o senhor zebra. Desculpa, papai. É uma história de uma linda fada. E um monstro horrível. E queremos saber o que vai acontecer. Muito bem. O monstro levantou suas patas enormes. Oh! E então andou nos seus pés enormes. E ele disse: brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. A canção do Senhor Zebra fez todo mundo dormir. Gelado. Hoje está fazendo muito frio. A Peppa e o George estão de chapéu, cachecol, casaco, luva e bota. Olha, George, as árvores estão sem folhas. No inverno, as árvores perdem as folhas. A Peppa e o George encontraram uma poça de lama. A Peppa e o George adoram ficar pulando em poças de lama. Primeiro eu. Está tão frio que a poça congelou. Ela está muito escorregadia. Isso não tem graça. Aqui estão a mamãe e o papai. Que ótimo! Uma poça de lama. O papai adora ficar pulando em poças de lama. Espera, papai! Foi por pouco. Ainda bem que eu tenho muito equilíbrio. Papai, as poças estão congeladas. Não podemos pular nelas. Tudo bem. Vamos dar pão para os patos. Viva! A Peppa e o George adoram dar pão para os patos. Olá, patos. Trouxemos pão para vocês. Os patos gostam de pão. Está tão frio que o lago congelou. O gelo é muito escorregadio. Desculpa por ter rido, Dona Pata, mas foi engraçado. Está começando a nevar. Neve! A Peppa e o George adoram a neve.
George! Vamos pegar flocos de neve? A Peppa e o George estão pegando flocos de neve. O George pegou um floco de neve. A Peppa pegou um floco de neve. Aqui está a Suzy em seu tobogã. Olá, Peppa. Uau! Isso deve ser divertido. Todo mundo está deslizando na montanha. Lá tem muita neve. Vocês querem subir a montanha para vê-los deslizando? Sim, por favor. Os amigos da Peppa estão deslizando de tobogã na montanha. Ui! Yahoo! Ah, puxa! O George escorregou na montanha. Você está engraçado, George. O George não achou nada engraçado. É muito fácil escorregar na montanha. Acho que eu vou carregar o George. Papai, me carrega também. Está bem, Peppa. Tome muito cuidado para não escorregar, hein, papai? Não se preocupe, mamãe. Lembre-se, eu tenho muito equilíbrio. Vamos apostar corrida. Sim! Prontos? Então, já! Chegamos. Aqui é o topo da montanha. Tome muito cuidado para não escorregar, papai. Eu não vou O papai parece um tobogã muito grande. Nós vamos ganhar a corrida. Viva! A Peppa e o George foram os vencedores. Vocês viram só? O meu pai é um tobogã maravilhoso. Não teve graça. Acho que tem um pouco de graça sim, papai. Acho que teve graça mesmo. O dia de folga da Dona Coelha. A Peppa, o George e a Suzy estão numa festa do pijama na casa da Rebeca. É divertido ter cenouras no café da manhã, não é, senhora Coelho? É, nós sempre temos cenouras no café da manhã. Eu poderia comer cenouras o dia todo, mas é melhor eu ir trabalhar. Tenha um bom dia. Tchau, tchau, tchau. Senhora Coelho, por que a senhora não trabalha? Eu trabalho, Suzy. Quem você acha que cuida desses dois coelhinhos? É você, mamãe. E você pode me ajudar a arrumar os seus brinquedos, por favor, antes que alguém tropece neles? Deve ser a minha irmã. Olá. Olá, Dona Coelha. Tia! Não posso parar por muito tempo. Tenho muito trabalho para fazer hoje. Eu tenho que ficar no caixa do supermercado, na barraquinha de sorvete e conduzir um ônibus. Então vejo vocês mais tarde, irmã. Tchau, irmã! A Dona Coelha tropeçou em um dos brinquedos do Richard. Meu tornozelo. Mas posso ir pulando para o trabalho. Não, você vai ficar aqui até melhorar. Mas é que tem muita coisa para fazer hoje. Eu vou fazer o seu trabalho para você. Qual é o primeiro? O supermercado. Tudo bem. Rebeca, você vai cuidar da sua tia. Sim, mamãe. A senhora Coelho chegou ao supermercado. Ainda bem que está aqui, Dona Coelha. A Dona Coelho está doente. Eu vou fazer o trabalho dela hoje. Você não é a Dona Coelha? Não, eu sou a irmã dela, a Senhora Coelho. É aqui que eu sento? É, sim. Alguma vez já trabalhou num caixa antes? Não. Quanto custa isso? Oh, eu não sei. Eu tenho um vale aqui. Aceito vale presente? Posso pagar com cartão? A Suzy está vestida com sua fantasia de enfermeira. Não se preocupe, só estou fingindo ser enfermeira. Põe a língua pra fora e diga... Aqui é a casa da Rebeca. Quem está falando, por favor? É a senhora Coelho. Está tudo bem aí? Sim. Bom, porque esse trabalho vai me tomar o dia inteiro. Mas e os outros trabalhos da Dona Coelha? Precisamos de mais ajuda.
Barraca de sorvete da Dona Coelha. Papai, por que você está comprando sorvete? Ah, Peppa, eu estava a caminho da ginástica quando pensei que um sorvete cairia bem. A Dona Coelha está doente. Você vai ter que vender o sorvete hoje. Eu sou perito em sorvete. Eu quero um sorvete de cereja, por favor. Morango, baunilha, chocolate, banana... Então com pistache e morango, por favor. Morango... ele está derretido. Que tal? Gostaria de uma sopa de sorvete? Serviço de resgate do vovô Cão. A Dona Coelha está doente. O senhor poderia dirigir o ônibus hoje? É claro, Peppa. Todos a bordo! O carro da senhora ovelha enguiçou. Pois não, o serviço de resgate do vovô Cão. Você pode me resgatar? Sim, eu já estou indo. Nós gostaríamos de pedir desculpas por qualquer inconveniente que isso possa causar à sua viagem. Dirigir um ônibus é muito difícil. Vender sorvete é muito difícil. Operar o caixa do supermercado é muito difícil. Estou me sentindo melhor. Agora eu já posso levantar? Não! Tem que repousar ainda mais. Mais um pouquinho. Mantenha a respiração, tá bom? Está se sentindo melhor, Dona Coelha? Não é fácil fazer todos os seus trabalhos. Também não é fácil olhar os seus coelhinhos. Você vai voltar a trabalhar amanhã, não vai? Vou, e você estará de volta em casa. Vou. Levante a mão quem quer ver o Papai Noel. Eu! Nós vamos ao Polo Norte? Não tão longe, Peppa. Mas o Papai Noel mora lá no Polo Norte. Por sorte, ele tem uma cabana na Feira de Natal. A Peppa e o George vieram à Feira de Natal para ver o Papai Noel. Olá, pessoal! Olá! Todos a bordo no trem dos Elfos, a caminho da cabana do Papai Noel. Suzy, que presente você vai pedir para o Papai Noel? Olha, eu não sei. O que você vai pedir, Peppa? Eu gostaria de ganhar uma boneca que anda, fala e fecha os olhos quando vai dormir. Ah, eu vou pedir isso também. Como o Papai Noel consegue se lembrar dos brinquedos que todo mundo quer? Ele faz uma lista. Seu trenó deve ser bem rápido para dar a volta ao mundo em uma noite. É um super trenó. Papai Noel é muito velho. Ele tem centenas de anos. Ele é ainda mais velho que meu pai. Cabana do Noel. Ho, ho, ho. Olá a todos vocês. Olá, Papai Noel. Vocês todos foram bons? Sim. Vocês todos deixaram seus quartos arrumados? Sim. Oh, é claro! Agora me digam, o que vocês gostariam para o Natal? Me dá uma bola de futebol, por favor. E eu um xilofone. Jogo de disco. Um conjunto de mágica, por favor. Carro de corrida. Bola saltitante. Boing, boing. Um trem, por favor. Um trem de brinquedo. Eu não quero um de brinquedo. Eu quero um de verdade. Um que eu possa conduzir... Que tenha pessoas de verdade. Oh, vou ver o que posso fazer. Isso é tudo, pessoal? Mas ainda nem falamos com o senhor. Desculpe-me, mas qual é o seu nome? Eu sou Peppa Pig. Nós já nos vimos antes. Ah, sim. Bom ver você de novo, Peppa. O que você gostaria para o Natal? Eu gostaria de uma boneca que anda, que fala e que fecha os olhos quando vai dormir. Tá bom? Por favor. A mesma pra mim, por favor. Muito bem. O senhor sabe onde eu moro, não é? Ah, sim. Quantos anos
anos você tem? Oh, eu tenho centenas de anos de idade. Eu não disse? Adeus, não se esqueçam de deixar para mim um pedaço de torta e... Uma bebida, nós já sabemos. E uma cenoura para as renas, não é? Ho, ho, ho. A Peppa e sua família estão voltando da feira de Natal. Papai, por que nós temos que colocar as malas no carro? Nós vamos passar o Natal na casa do vovô e da vovó. Ah, mas o Papai Noel não saberá onde nós estamos. Não se preocupe, Peppa. O Papai Noel sabe de tudo. Vovô Pig, está quase na hora do Natal. Sim, e eu tenho um trabalho muito importante para vocês. Misturem o pudim de Natal e façam um pedido. A Peppa e o George estão fazendo um pedido. Carro de corrida! Não me diga o que é. Aqui está a torta e a bebida para o Papai Noel. E a cenoura para as renas, não é? Quem pode ser a esta hora da noite? Não estamos comprando nada! Um feliz Natal, muito amor e muita paz. Que coral bonito! A neve está caindo, Natal feliz não chega. Oh, feliz Natal! É hora de dormir para a Peppa e o George. Esse era o meu quarto quando eu era pequenininha. O Papai Noel sabe onde o vovô e a vovó moram, não é, mamãe? Ah, sim. Ele já esteve aqui muitas vezes. Boa noite, Peppa. Boa noite, George. A Peppa e o George adormeceram. Quando eles acordarem, vai ser o dia de Natal. A visita do Papai Noel. É bem cedo na manhã de Natal. Peppa e sua família estão na casa do vovô e da vovó Pig. George, acorda. O Papai Noel veio. Bolinhas de sabão. Quadrinhos. E tangerinas. É muito cedo, Peppa. Vão e digam Feliz Natal para o vovô e a vovó. Vovó, vovó! Não entre em pânico. Toda a tripulação no convés. Já é Natal. Mas são 3 horas da manhã. Mas o Papai Noel veio. Nós podemos ver se ele ainda está aqui? Não, o Papai Noel não está aqui. Olha, a cenoura, a bebida e a torta se foram. Ele só deixou migalhas. É, o Papai Noel gosta de uma boa torta. E tem grandes presentes debaixo da árvore. Eu pedi uma boneca ao Papai Noel. Será que podemos abrir agora? Vamos abrir os grandes presentes após o lanche de Natal. Ah, que bom! Peppa e sua família estão tendo um lanche de Natal. Vamos puxar os biscoitos. Que legal! Tem chapéus dentro. E línguas de sogra. E piadas. O que balança no céu? Eu não sei. Gelicóptero. Esse pudim de Natal está delicioso. Peppa e George ajudaram a fazer. Nós misturamos. Você fez um pedido, Peppa? Sim, eu pedi uma... Não diga. Vamos abrir os presentes. Oba! Esse aqui é para o George. É um carro de corrida. Isso parece um pouco complicado. Ah, deixa eu ver. Esse aqui fica aqui, esse aqui e esse aqui vai ficar aqui. Apostando corrida. Preparar, apontar, vai! Papai e vovô Pig estão gostando de brincar de carro de corrida. Esse não é o presente do George? Eu acho que o George está bem feliz brincando com a caixa. Esse é o seu presente, Papai Pig. Meias. E eu tenho meias. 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 Então, o último presente deve ser para... Pra mim. Eu pedi ao Papai Noel uma boneca que anda, fala e fecha os olhos quando vai dormir. Ah, alpiste. Alpiste. Esse é o presente da Polly Papagaio. Mas esse presente foi o último. Papai Noel se esqueceu de mim. Alô? Eu posso falar com a Peppa, por favor? Peppa, é a Suzy Ovelha.
Olá, Suzy. Você ganhou sua boneca? Não. Eu ganhei a minha. Ela chora e ela ri. Ah, ela também fecha os olhos. Papai Noel te deu a minha boneca? Não, nada disso. O cartão diz, é para a Suzy. Então Papai Noel se esqueceu de mim. Ho, ho, ho! Papai Noel está a caminho de casa. Essa foi a última entrega de brinquedo do ano. Oh, mas o que é isso que está no fundo do saco? Papai Noel não pode ter esquecido você. Eu fui uma boa porquinha, não fui, mamãe? Ho, ho, ho! Noel! Ah, olá! Olha, ele desceu a nossa chaminé. É claro que desceu, vovó. Aqui está o seu presente, Peppa. Desculpe pelo atraso. Minha boneca! Obrigada, Papai Noel. Gostaria de um pouco de pudim? George e eu misturamos e fizemos pedidos. Delícia. E eu pedi que o Papai Noel viesse nos visitar na noite de Natal. E o senhor veio. Ho, ho, ho. O Clube Secreto. A Peppa veio brincar com a Suzy Ovelha. Olá, Suzy. Olá, Peppa. Por que você está com essa máscara no rosto? Assim as pessoas não sabem que sou eu. Eu estou em um clube secreto. Eu posso ser do seu clube secreto? Psh, não é fácil conseguir entrar. Você tem que dizer a palavra secreta. Que palavra? Flopa do bol. Flopa do bol? Tá, você está dentro. O Danny veio para brincar. Olá, Peppa. Olá, Suzy. O quê? Eu estou em um clube secreto. E eu também. O Pedro, a Candy e a Rebeca estão vindo para brincar. Olá! Suzy e Peppa estão em um clube secreto. Podemos participar do clube secreto? É muito difícil conseguir entrar. Você tem que dizer a palavra secreta. Xalamacuque. Xalamacuque? Essa não foi a palavra que eu disse. Ela muda o tempo todo para se manter secreta. Nós estamos no clube secreto agora? Estão dentro. O que nós fazemos? Nós fazemos coisas secretas em segredo. E secretamente vamos em missões secretas. Eu não sei do que vocês estão falando. Mostrem como se faz uma missão secreta. Sim, mostrem! A Peppa pode fazer isso. Você tem a máscara, Suzy. Tudo bem. Minha missão secreta é conseguir biscoitos. Vejam isso. A Suzy está tentando não ser vista. Você tem biscoitos para os meus amigos, por favor? É claro. Aqui estão. Obrigada, mamãe. A Suzy voltou com os biscoitos. Viva! Shhh, viva! E ninguém viu você? Não. Bom, só um adulto. Cuidado. Quer um pouco de suco para beber com os biscoitos? Que biscoitos? Os biscoitos que eu dei para você e seus amigos. Suzy! Qual é o problema? Nós estamos em um clube secreto, fazendo coisas secretas. E a Suzy disse para todo mundo. Posso entrar no clube secreto, por favor? Por favor, eu sempre quis estar em um clube secreto. É muito difícil conseguir entrar. Você tem que dizer a palavra secreta. Qual é? Piquenidonudou. Piquenidonudou? É isso aí. Está dentro. O que acontece agora? Cuidado! É o Papai Pig. Fala com meu pai. Mas não diga nada sobre o clube secreto, tá bom? Olá. Como vai, senhora ovelha? Novidades? Clube secreto. Oh, não! Eu sempre quis ser um membro de um clube secreto. Posso entrar? O senhor não pode entrar, papai, porque é um adulto. Minha mãe é um adulto também. Bom, o senhor tem que saber a palavra mágica, papai.
E qual é? Papa-diddle-doodle-dum. Papa-diddle-doodle-dum. Está dentro! O que eu faço agora? Cuidado! É a Mamãe Pig. Vai lá, siga a mamãe. Em segredo, papai. Papai Pig. Ah, olá, Mamãe Pig. O que está fazendo no arbusto? Clube secreto. Eu sempre quis estar em um clube secreto. Nós não podemos ter todo mundo no clube secreto. Isso não seria nada certo. Ah. Eu acho que isso não tem que ser um clube secreto, secreto. Pode ser o clube secreto de todo mundo. E todo mundo pode entrar nele. Ah, que bom! O estaleiro naval do avô Coelho. Peppa, George e vovô Pig estão saindo para um dia no barco do vovô Pig. Salve, salve, Peppa e George. Estamos prontos para navegar. Eu vou chegar o barco um pouquinho mais perto. Cuidado para não bater na grande madeira, vovô. Isso é uma estaca de amarração. Eu não vou bater. Oh. Vovô Pig, tem um grande buraco no seu barco. Ah, não é nada, é só um arranhão. O barco do Vovô Pig está afundando. Rápido, Vovô Pig, pule daí. Um capitão nunca abandona um navio afundando. O barco do Vovô Pig foi parar no fundo do rio. É o Vovô Cão. Salve, salve, Vovô Pig. Lindo dia para navegar. Ah, é, sim. Salve, salve. Estou levando meu barco ao estaleiro hoje. É para fazer alguns reparos. Ah, será que você poderia levar o meu barco para o estaleiro também, por favor? É claro. E onde está o seu barco? Ah, eu estou em cima dele. Oh, ele afundou? Bom, só um pouquinho. É uma surpresa o seu barco não ter afundado há mais tempo. O quê? É bem melhor do que esse seu balde enferrujado. Vovô Cão e Vovô Pig são os melhores amigos. Pegue essa, capitão. Está bem, capitão. O guincho do Vovô Cão levantou o barco do Vovô Pig para fora da água. Uau! Próxima parada, estaleiro. O que é um estaleiro? Um estaleiro, Peppa, é o lugar onde os barcos ruins são consertados. Este é o estaleiro do Vovô Coelho. Salve, salve, marujos! Salve, salve, avô Coelho! Ui, quem fez isso com seu barco, Vovô Pig? Ah, alguém o empurrou numa estaca de amarração. Foi um crash e fez um grande buraco... aqui. Nunca deve deixar que outras pessoas conduzam seu barco, Vovô Pig. Você pode consertá-lo? É claro, só preciso medir o tamanho do estrago. O Vovô Coelho está medindo o buraco no barco do Vovô Pig. Agora tenho que achar alguma coisa para remendá-lo. Deve ser bom saber como consertar um barco. Ah, leva anos para aprender a consertar um barco. Quanto tempo o senhor já conserta barcos? Anos. O Vovô Coelho recolheu lotes de sucatas de metal para consertar os barcos. Isso aqui é uma mina de ouro. Poxa vida, é um monte de lixo. Ah, mas você pode fazer muitas coisas com um monte de lixo. Como o quê? Como submarinos. Uau! O Vovô Coelho fez um submarino de lixo. Será que ele funciona mesmo? Veja isso. Ele se enche de água, o que quer dizer que ele é muito bom em descer. Mas não é muito bom em subir. Agora, isso é o que eu estava procurando. É uma máquina de lavar roupa. A solução para o barco do Vovô Pig, isso é o que é. Vai consertar o meu barco com um pedaço da máquina de lavar roupa? Exato. Está tão bom como o novo. Yeah! Agora vamos testá-lo. Preparar para o lançamento. Yeah! Incrível! Ele flutua. Você parece surpreso. É que normalmente eles afundam no primeiro teste.
Agora nós podemos ir para o nosso dia no rio. Que excelente ideia! Isso é que é vida, sair de barco com apenas o mar e o céu. Eu sei uma música sobre o mar e o céu. Vocês gostariam de ouvir? Não, obrigada. Sim, por favor. Eu levantei cedo, o mar estava lá e também o céu. Agito, chocalho e batida. A Peppa e seus amigos estão na escola. Hoje, crianças, nós vamos aprender sobre os instrumentos que você agita, chacoalha e bate. Viva! Primeiro, cada um escolhe um instrumento na sala de música. Eu tenho tambores. Esses tambores são chamados de bongô, Danny. E você bate nele com as mãos assim. Eu tenho um bongo achatado. Esse é um tambor de outro país, da Irlanda. Você bate nele com uma baqueta como essa. Eu tenho um pandeiro. Muito bem, Pedro. Você também pode mexer assim. Eu tenho um grande tambor. Ah, o grande bumbo. Miau. Eu não sei como isso se chama, mas é de raspar. Esse candy é chamado de giro e vem de toda parte da América do Sul. Uau! Como ele chegou aqui? Eu trouxe quando voltei de férias. O que é isso? Essas são as maracas. Eu trouxe na volta das minhas férias na Espanha. Esse aqui é um triângulo. E o meu pai os vende em caixas com 10. Obrigada, Fred. Eu vou me lembrar disso. Você não precisa sair de férias para ter um. Obrigada. O que é isso? Essas são castanholas. Meu pai vende castanholas em caixas de 5. Obrigada, Fred. Olé! Assim é como se toca a castanhola. Aqui está a Emily. Eu tenho mesmo que fazer a dança? Não, só faço o barulho do cliquet-clacket. Ah, vejo que a Rebeca está com os pratos. Sim. Agora que conhecem o som dos seus instrumentos, podemos tocar todos juntos. Preparar? Apontar, vai! Isso não é uma música, é só um barulho. Qualquer um pode bater, bater, bater. Mas para fazer música, precisam ouvir uns aos outros e manter no tempo. Escuta, Madame Gazela, eu não consigo ouvir e fazer a música. Sabe bater palmas? Sim. Se consegue fazer isso, consegue fazer música. Todas as meninas, por favor, me imitem. Agora os meninos. Madame Gazela transformou a bateção em música. E... parem! Agora, nós aprendemos a tocar os nossos instrumentos juntos. Miau! Os pais vieram buscar as crianças. Ah, chegaram a tempo! Permitam-me apresentar a orquestra Agito, Chacoalho e Batida. Viva! Crianças, preparar, apontar e vai! Bravo! Será que alguns dos meus antigos alunos gostariam de participar também? Encontrem seus instrumentos, crianças! Sim, Madame Gazela! Madame Gazela ensinava as mamães e aos papais quando eles eram pequenos. É muito difícil, papai, mas é só fazer assim. Deixe-me ver se eu entendi isso direito. Eu sou quase um perito em tocar bateria, Peppa. Isso sim, agito, chacoalho e batida. Vamos à música. Chacoalhar
e bater. Papai Pig é campeão. A Peppa e sua família estão assistindo a esporte na televisão. Foi um grande salto! Um novo recorde mundial! Mamãe, o que é um recorde mundial? É quando você é o melhor do mundo em alguma coisa. Então, você é campeão e seu nome vai para um livro. Aqui estão os campeões de corrida, salto, natação... Papai, eu queria que o senhor estivesse no livro. Eu estou no livro. Não. Sim. Papai Pig é campeão de salto em poças. Uau! Ninguém me derrotou ainda. Eu acho que eles nunca vão. O próximo evento é salto em poças. Esse foi um grande splash. Na verdade, eu acho... É o novo recorde mundial! Papai, o senhor não é mais o campeão. Todo mundo vai ficar triste. Eu tenho certeza de que eles têm coisas mais importantes para se preocupar. Papai Pig perdeu o recorde mundial. Todos querem que você seja campeão de novo. É importante. Sério? Sim! Tudo bem, eu faço isso amanhã. Viva! Mas eu tenho que treinar para saltar em poças de lama de novo. Todo mundo sabe como pular em poças de lama, papai. Ah, mas nem todo mundo é campeão, Peppa. Papai Pig é o grande mestre. Papai, o senhor vai treinar pulando para cima e para baixo? Não, Peppa. Eu devo estar em harmonia com a poça. O quê? Para saltar na poça, eu tenho que pensar como uma poça. Tem que fazer uma corrida, papai? Não. O senhor tem que fazer flexões, papai? Não. Eu preciso dormir e sonhar com poças. É o dia do grande salto em poças. Papai Pig está usando sua roupa de saltador de poças. Eu não consigo achar minhas botas de ouro. Eu dei aquelas botas velhas para o vovô fazer a jardinagem. Minhas botas de ouro da sorte? Para serem usadas como botas de jardinagem? Você tem outras. Não é a mesma coisa. Alô? Vovô. Sabe aquelas botas velhas que eu te dei? É, sim. O papai precisa delas urgentemente. Você teve cuidado com elas? Ah, elas acabaram de ser regadas. O vovô Pig plantou tomates nas botas da sorte do papai Pig. Nós precisamos delas para o salto em poça hoje. Está bem. Eu encontro vocês lá. Todo mundo veio para assistir o salto em poça do papai Pig. Ai, eu me divirto muito. Por favor, tenha as boas-vindas ao seu amigo e meu também, Senhor Batata! Viva! Boa sorte, Senhor Pig. Ah, mas onde estão suas botas da sorte? Ah, estão aqui. Obrigado, vovô Pig. Eu sinto o cheiro de tomates. E agora o salto em poça do Papai Pig. Papai Pig está pensando. Preparar, apontar, vai! Eu devo estar em harmonia com a poça. Eu devo ser uma poça. Uou! A poça se foi! A poça veio para cima de todos nós. Papai Pig ficou em harmonia com a poça. Todo mundo ficou em harmonia com a poça. É um novo recorde mundial! Viva! Viva! Papai Pig campeão! E quem é essa? Eu sou a Peppa Pig. Um dia eu vou ser a campeã de salto em poças de lama. Venho treinando a Peppa. Ah, sendo treinada pelo mestre. O que você aprendeu? Se você pular em poças de lama, você nunca deve esquecer de usar as suas botas. Thank you.